Opa, fala professor, boa noite. Sobre a nossa atividade, do que a gente foi desenvolvendo, né, durante as nossas aulas, vou apresentar o projetinho que eu desenvolvi, o que eu tenho até agora pronto, né, que eu consegui desenvolver. Só lembrando também que eu mudei o escopo do meu projeto, mudei o que eu ia fazer, né? Hoje eu fiz um blogzinho, né, um blog simples por enquanto, mas a ideia é fazer um blog que seja consistente na internet, que seja difícil de derrubar. Então, aqui é o documento, né, especificação de requisitos de software, o nome é blog de opinião, que é o nome que eu dei. E vamos aqui então para o nosso escopo do projeto, né? O escopo do projeto é um software que vai ser em formato de site, que vai ser desenvolvido. Que vai ser um blog onde as pessoas podem colocar lá o que elas estão sentindo no dia, como o que elas estão achando, sabe? Comentar coisas do dia a dia lá e poder compartilhar isso com outras pessoas, né? Jogar na internet ou se elas têm alguma dúvida, elas jogarem na internet, as pessoas olharem lá e responderem. Então é um jeito de socializar, né? É um jeito de se expressar e conversar com outras pessoas, né? Daí sendo elas podendo criar post, comentar no post de outras pessoas, dar like, né? Poder bloquear, às vezes, usuários que incomodem elas, né? Mas o objetivo é fazer um projetinho que as pessoas possam já lá jogar sua opinião, poder conversar com outras pessoas lá por comentários e poder trocar uma ideia assim de receber conteúdo de pessoas que pensam diferentes ou iguais, né? Então, nós temos a descrição, né, do nosso produto, funcionalidades, né, durante o nosso projeto. Pessoas podem se cadastrar, logar, realizar post, dar comentário, bloquear outras pessoas, compartilhar, né, comentário e tal. E a gente tem algumas funcionalidades, né, que a gente colocou aqui junto com prioridades, né. Então a gente tem a questão do cadastro de usuário, né, funcionalidade do sistema, realizar login, realizar postagem, realizar os comentários, dar like, né, nos comentários e nos posts, realizar bloqueio de usuário, né, às vezes você não quer que alguém, algum usuário comente lá no seu post ou dê like em algum comentário, então você consegue bloquear e também linkar a mensagem com um post, né, na hora que a gente for salvar num banco. Que eu vou comentar um pouco mais pra frente quando for mostrar, né, o projeto. Aí tem a nossa interface e tem alguns requisitos, né, não funcionais que é o que eu acabei pensando mais, né, batendo cabeça na hora de desenvolver, que foi a questão de renderizar o conteúdo rapidamente. Por isso que eu vou explicar mais pra frente quando for mostrar ali mais o código. Que é a questão de salvar no banco extra para já devolver e usar o React para a gente atualizar algumas partes, né, da tela sem precisar renderizar todo o conteúdo. Ser um sistema resistente a bugs e erros, bugs no sentido de você criar um código novo, criar alguma funcionalidade, isso acabar atrapalhando, causando problema para outras funcionalidades e acabar derrubando o site, né, derrubar o nosso sistema. Então, nosso sistema ele tem que ser resistente a isso, né? Quando eu insiro um bug, eu não posso deixar que o sistema inteiro caia. Pode afetar uma coisa ou outra, mas o sistema deve ser consistente, né? Ele não pode sair do ar. E questão de segurança, né, de criptografar informações sensíveis do usuário. Aí eu fiz um diagramazinho aqui só para mostrar quem tem relacionamento com quem, né? A gente tem a questão dos usuários, né? Que eles vão criar posts, então os posts pertencem a um determinado usuário. Os comentários pertencem a um post. Quando eu vou comentar alguma coisa, eu estou comentando em um determinado post, então eu tenho que ter esse vínculo. Eu tenho as curtidas, que vai ter as informações do post, do usuário e às vezes também do comentário. Tem a questão do bloqueio de usuário, porque um determinado usuário bloqueado, ele não pode curtir um determinado comentário ou curtir um determinado post. Então aqui ó, um diagramazinho da ideia das tabelas que a gente vai ter criada, né, e mais ou menos como é que vai ser o relacionamento delas. Então, e tendo em mente que o nosso sistema tem que ser resistente a bugs e tem que
poder permitir que o usuário interaja, né? Possa comentar, criar post e tal, e não dá problema assim no sistema inteiro que ele saia do ar, eu implementei a questão de microserviços. Então, quando a gente for lá no código, vamos pegar aqui, é que eu estou com várias abas abertas, né? Antes que eu me perca um pouco. O projetinho eu criei aqui uma pasta geral do nosso projeto e dividi em várias outras pastas que são microserviços diferentes. Cada uma está alocada numa porta da web, tá? Cada uma está rodando numa porta, independente dos outros, tá? A gente tem a questão do cliente, que vai ser o nosso front, né? O nosso front vai vir dentro desse microserviço. A gente vai ter tudo aquilo que for referente a comentários, tudo que eu for fazer um comentário num determinado post, seja eu comentando uma frase, sendo eu implementando novas funcionalidades, como redirecionar para conteúdo ou para outras coisas, que seja referente ao comentário, vai ficar aqui dentro. A gente tem os posts em si, que são, quando eu vou lá na internet lá, eu abro o site e coloco um post meu, colocando ali um texto, colocando um HTML para ser renderizado, colocando mais futuramente talvez imagens e vídeos, né, indexando vídeos. Tudo que isso for feito no post vai estar no serviço de post. A gente vai ter a query vai servir como um microserviço de buscas para a gente poder separar, né, o que é funcionalidade do comentário, o que é funcionalidade do post. E aquilo que é a funcionalidade que vai buscar a informação desses dois bancos, desses dois serviços que tem o seu próprio banco. E a Query vai ser o local onde nós vamos ter um terceiro banco que vai juntar todas essas informações em um único local para poder ser consultada, para a gente poder deixar as funcionalidades de criar, armazenar, né, tratar dados específico para cada microserviço, tá? Então a Query vai ser, como eu posso dizer, vai ser o nosso save point. Caso dê problema nesses outros conteúdos, nesses outros microserviços, a Care vai ter todos esses dados para retornar para a gente, lá retornar para o front, para o usuário poder utilizar os dados que já foram salvos. E beleza, e a gente vai ter o Event Bus. Esse Event Bus aqui é um barrador de serviço, né? A ideia do barrador de serviço é toda vez que alguma coisa no sistema acontecer, vai chegar nele, ele vai salvar uma informação no banco, vai pegar essa informação e vai avisar esse outro serviço que vai conectar o nosso serviço de carry e vai mandar para ele todos os dados que foram salvos já no banco para a gente poder ter de reserva ali no onde a gente vai poder consultar aquele banco terciário lá, sendo independente dos outros sistemas. Então, se der algum problema no Event Bus, os outros serviços continuam funcionando normalmente. Se esses outros serviços caírem, a gente tem a Carry que vai permitir que o conteúdo do site continue lá sem ter problema na hora de buscar esse conteúdo, tá? Caso esses outros pontos, né, de ligação caiam. Então é isso que a gente vai ter o barrador lá que vai estar escutando tudo que acontece no sistema e vai dar um aviso e vai pegar esses dados e vai mandar para o seu setor necessário para salvar. Hoje eu uso o Carry para salvar todas as informações. Posso mais para frente ter outros serviços extras, né? Só para dar uma visãozinha aqui geral, como é que tá ali rodando. Esse aqui é o nosso front, né? Aqui onde eu tô com o título Create Post. Como padrão no nosso código, eu deixei tudo em inglês. Os métodos têm o um nome em inglês daquilo que eles fazem, para a gente poder saber e ficar de um jeito mais fácil que qualquer programador possa olhar e entender o que está acontecendo. E consequentemente também eu acabei deixando em inglês aqui mesmo o nosso front aqui, nosso site. Então só diminuindo aqui a nossa imagem. E deixa eu fechar isso aqui também. Boa. Aqui é só para a gente ver que hoje a gente tem cinco microserviços. Conforme o sistema for crescendo, tendo necessidade de outras coisas, a gente vai criando novos microserviços. Então a gente tem aqui a questão do front, que é onde a gente está compilando aqui. Então aqui a gente tem o script do React que eu estou usando, criei um scriptzinho para rodar. Daí ele pega um determinado arquivo principal e executa. Então a gente consegue ver que cada um está numa porta. Esse aqui está na porta 3000. Já esse outro aqui está na porta 4000. Ó,
npm start, a gente tem o posts na porta 4000, a gente tem o comentário na porta 4001, a gente tem a porta 5000 aqui, que vai ser o nosso barrador de serviço, a gente tem a porta 4002, que vai ser a nossa carry, tá? É, conforme a gente for criando ali, vai rodando aqui o nosso prompt, a gente vai vendo o que está acontecendo e os serviços se comunicando, né? Depois eu mostro ali rapidinho o código do nosso projeto. Então, se a gente vir aqui no front, cadê meu front? Tá no Google? Ah, não, tá aqui. Tá aqui. Boa. Tá vendo aqui, ó? Create post. Duas coisas que tinham que ser implementadas, né? Que é o sistema ser constante, né? Ele conciso, ele não pode sair do ar quando introduzir algum bug, algum serviço cair. E a gente tem a questão também dele poder ser rápido, por isso que a gente está usando o React. Tem a questão também de ser responsivo, que eu usei o Bootstrap para fazer isso. Então aqui, ó, por exemplo, eu tô ali no meu dia a dia, tô chateado ali com alguma coisa que aconteceu no meu dia, eu falei, ah, vou comentar aqui na internet, assim, poxa, lá se foi meu fim de semana, ou semana. Aí eu venho aqui e faço um submit, tá? Ó, vou fazer um submit, beleza? Tá aqui, ó. Aqui é a listagem dos posts, né? A listagem dos meus posts. Daqui, poxa, lá se foi meu fim de semana. E a gente tem o new comment, que é onde a gente vai começar a listar ali os comentários que tiver do nosso post. Então, se eu minimizar aqui novamente, o que que a gente consegue ver, ó? O front está rodando normal, não deu problema nenhum. Ó, se aqui tá rodando normal também. Tá? O nosso event bus, ele não traz nenhum aviso. Agora, o nosso comentário, o nosso serviço de comentário, o nosso serviço de post, né? O post e comentário. Tá vendo? Ó, event received. Ó, ele tá me dando um aviso. Ó, recebi um evento. Qual o tipo de evento? Post create. E aqui também, post create. Então, o meu serviço de post e meu serviço de comentário, eles estão me trazendo esses avisos do que está acontecendo sendo executado. E aqui da minha carry, que é a minha pesquisa, ela está me trazendo aqui um determinado ID, que vai ser o ID do meu post, juntamente com a lista de comentários. Tá vendo? Por enquanto eu não tenho comentário nenhum. Vou vir aqui e vou adicionar um comentário aqui. Olha, relaxa, cara. Tá tudo bem. Aí eu vou vir aqui e vou. Pum. Comentei. Olha, relaxa, cara. Tá tudo bem. Bora para o Hexa. Bora. Bora, Brasil. Bora, Brasil. Bora, Brasil. Aí ele vai comentar aqui também. Beleza. Quando a gente voltar aqui e minimizar, o que que acontece? Ele vai novamente receber aqui o que que foi, que aconteceu. Agora, como a gente criou comentários, ó, comment create, então os nossos serviços de comentário e de post estão nos avisando que determinadas ações estão acontecendo. O barrador está pegando e está redistribuindo para carry. E a carry, ela está recebendo esse objeto, esse JSON, e está montando aqui, ó. Antigamente a gente tinha uma lista vazia, agora a gente tem uma lista aqui de objeto. Agora, como a gente criou dois comentários, agora a gente tem dois objetos nessa lista aqui. Então a gente tem ali no banco o post que foi criado e os comentários que se associaram a esse post. E a gente tem ali o ID para a gente poder validar, ver. E tudo que a gente for fazendo, ele vai nos avisando aqui no serviço de carry, né? A gente tem os avisos do que foi feito e os valores aqui na carry que a gente vai consultar mais para frente. Se a gente vier aqui no código. A gente vê aqui que a gente tem os cinco microserviços criados em Ruby. No client, a gente consegue ver que a gente tem, opa, o app geral, né, que a gente está chamando ali, invocando os nossos componentes, que a gente criou separadamente e invocou. Aí a gente tem os componentes aqui, passando a URL do destino, junto com o ID do post. Aqui no caso, que é o comentário create. Então eu crio o comentário e mando o ID na URL que eu vou pegar lá atrás. Tem o comentário list, na hora da listagem. O index,
que é o index principal do nosso projeto, né? Onde a gente está pegando o root, né? O React DOM da tela do projeto inteiro. A gente tem o post create, a gente tem o post list e os nossos packages daquilo que a gente usa e o Node Modules. Cada microserviço tem o seu próprio Node Modules, né? Cada um tem as suas dependências que ele precisa. Nem todo mundo precisa de tudo, então a gente consegue deixar a dependência só necessária para cada microserviço, para não ter muita coisa sendo usada desnecessariamente. Então, por exemplo, aqui no post a gente tem o index, onde a gente está redistribuindo o post, onde a gente pega o post, monta um objeto e ainda manda para o nosso outro serviço, que é o nosso serviço de barrador, que é onde está escutando os nossos eventos. E a gente retorna ali para o front aquilo que a gente salvou, tá? E aqui a gente tem os eventos, a gente tem os avisos, a gente tem a porta que está rodando. Então aqui ele tem o nosso barrador, assim como o Event Bus. Ele vai ter aqui todas as URLs necessárias, que a gente vai ter movimentação de conteúdo, que por enquanto são essas três aqui, essas três portas, 4000, 4000, 4002. Mais uma vez, um Node Module específico desse microserviço. Temos a Carry, que é onde está salvando ali a conjuntura dos nossos projetos e validando qual é o determinado tipo de ação, da onde que ela veio, para a gente poder retornar lá pro nosso outro microserviço, para dar um aviso, ó, recebi tal coisa, recebi tal tipo de evento, para a gente poder saber o que está acontecendo, né, em cada microserviço, ao mesmo tempo que ela recebe e salva esse conteúdo. Aí o Event Bus, o comentário e obviamente o nosso front. Então a gente tem todos eles se comunicando, recebendo esses valores. E a gente consegue ver aqui que o nosso front funciona normalmente. Eu vou até mostrar um teste aqui de erro, que poderia acontecer, mas como a gente fez esse microserviço, ele não vai dar problema. Eu vou criar várias coisas aqui, comentários aleatórios. Vou criar mais um aqui só pra mostrar. Aí ó, ele desce a página, obviamente. Daí a gente vai dar um F12. Abrir DevTools. E ele é responsivo, né? Com os comentários e com o post. E agora a gente consegue ver. Deixa eu puxar o console. O network aqui. Cadê o network? Network. Elemento, fonte, rede. Aqui. E aqui é onde ele vai fazer as nossas requisições. Tá, tudo funcionando normalmente. Ele está criando aqui. Agora, o que que vai acontecer se um determinado microserviço cair, né? Que a gente precisa validar. Então eu vou vir aqui. Cadê? Minimiza, minimiza, minimiza. Eu vou derrubar aqui o serviço de post. Deseja sim parar. Eu vou também derrubar o serviço de comentários. Ó, esses dois serviços caíram, estão fora do ar. Se a gente voltar aqui para o nosso serviço e mandar um F5 aqui, recarregar. Ó, tá vendo que ele não deu erro de conexão? Ele não deu que os serviços são disponíveis. Por quê? Porque ele fez requisição para aquele nosso serviço da Carry. Então, se o post caiu e o comentário cai, o nosso serviço de listagem de todo o conteúdo que já foi criado continua aqui. Mas eu não vou conseguir, por exemplo, criar um comentário novo. Se eu der um F5 aqui, tá vendo? Ó, ele não conseguiu criar um comentário novo, mas o sistema está funcionando. Então, é isso que nós temos desenvolvido até agora. Muito obrigado pela atenção, professor. Espero que goste da ideia do projeto, como é que está sendo desenhado ali em microserviço. E boa noite aí para você. Valeu, falou!